Você é o nosso convidado. Que dia! Chelsea Manchester United. Daqui a pouquinho a bola rola. Tá na tela, direto de Londres, imagens ao vivo do Stamford Bridge, hoje para variar com chuva na capital inglesa. Eu sou o Gustavo Villani, aqui ao meu lado, Caio Ribeiro. Emoções da Premier League ao vivo, vamos acompanhar os lances do futebol inglês. É Chelsea e Manchester United. Villani, a gente pode esperar uma boa partida, as duas equipes têm qualidade para fazer um bom jogo. O Chelsea escalado para você. Koulibaly entra jogando com Thiago Silva no miolo da zaga. Kanté será titular com Havertz no meio. No ataque, apenas um jogador como referência. E o Manchester United está escalado para o jogo. Tem De Gea no gol. Varane vai jogar com Maguire lá atrás na zaga. Fred aparece com Bruno Fernandes no meio campo. E Cristiano Ronaldo fecha a escalação do ataque. É pra fazer! Bate no travessão, tá viva! O Crystal Palace tá fazendo uma campanha surpreendente. O time tá embalado, Caio. Eles vêm jogando e conseguindo pontos bem acima do que a gente esperava antes de começar a liga. Mas a gente ainda tá muito no começo do campeonato. Pode ser que seja só fogo de palha. Vamos esperar para ver se eles conseguem manter esse ritmo e continuar na zona de classificação para a Champions. Boa defesa! Não deixa entrar. Bate, manda para a área. Atenção, gol no Amex Stadium, em Brighton. Então, Guga, foi o primeiro gol do City. Agora está 1-0 no placar, aos 18 minutos da etapa inicial. Não escapa nada da transmissão da EA Sports. Essa é a Natália Lara. Cristiano Ronaldo está em campo. É claro que a gente vai ficar de olho nele, Caio. Ainda estamos no começo da temporada, foram só 5 rodadas, mas foram 5 jogos para incendiar o campeonato. É brincadeira o número de gols que ele já fez. Jogando nesse nível, ele já deve estar sonhando em bater o recorde de artilharia do campeonato. O United retoma a bola. Sancho. Bate o Ai. Agarre e não larga o goleiro. Sem dificuldade. Villani, os números refletem bem o jogo. Os dois times estão com dificuldades de criar chances de gol, finalizar. E isso explica esse 0-0 no placar. Tomara que o nível da partida melhore. O Manchester United perdeu o último jogo, Caio, no confronto com o Aston Villa. Perderam por 2. Que chance para fazer! Tem goleiro! E não! Quem sabe esse escanteio é a chance que estava faltando. A torcida acredita no gol de desempate agora. O goleiro faz a defesa com tranquilidade. O cabeceio não saiu como esperado. Arbitragem pede mais um minuto para ser jogado. Tá aí, final do primeiro. Toca na bola o Manchester United. Começa o segundo tempo. Dá o bote e desarma. Pressionou bem e cortou. Gol! O
Manchester United. Placar aberto, Caio. Vamos ver como o Liverpool vai reagir depois de ter tomado esse gol. Rola a bola, o Chelsea perdendo agora por um gol. Quero ver. De pé em pé, a bola vem tocada, esperando pelo espaço na marcação. Bola para fora, é arremesso. Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. A Premier League vai entrar em campo novamente, anote aí. Chelsea contra o Liverpool. Pode ser um jogo bem pegado, os dois times têm bons elencos. Chegamos à marca de 15 minutos. Vem bola enfiada, quero ver. Corta a defesa na área. Vantagem, a bola ainda é do Chelsea. E tivemos gol no Amex Stadium. Vamos aos detalhes. É mais um gol, Guga. O segundo do Manchester City. Anota lá que é dele, gol do Bernardo Silva. Gol de prêmio Puskas. Saiu driblando todo mundo e finalizou com categoria. Agora o placar é de 2 a 0 com 17 minutos jogados do segundo tempo. Plantão esportivo, Natália Lara. Craque, valeu. A reminder, tickets for the next game are available for sale after today's game. Defesa segura do goleiro. 30 minutos, teremos mais 15 pelo menos com bola rolando. Falta pouco para acabar, jogo duro, placar apertado. Vitória parcial do Manchester United até aqui, Caio Ribeiro. Gostei da partida hoje, Vilani. Só a... Defendeu, olha a sobra. Ah não, perdeu a chance. Bruno Fernandes, Cristiano Ronaldo na beira do campo, pode vir para cima, tem liberdade. Gol! Cristiano Ronaldo! O time recuperou a bola e partiu em velocidade para o contra-ataque. E na sequência, Cristiano Ronaldo decidiu arriscar direto de meia distância. Acertou um belo chute com força e foi só correr para o abraço. E EA Sports informa, 2 a 0 no placar. Sterling. Bola para o Pulisic. Bate, vai com ela. Passa para o Sterling. Termina o jogo. Manchester United vence. Cristiano Ronaldo, ponto parágrafo. Tá que tá no começo do campeonato, não para de fazer gol. Se piscar o olho, você perde. Fique ligado, venha com a gente. Pra você ligado na EA Sports, imagens ao vivo do Old Trafford. Daqui a pouquinho, bola rolando. Eu sou o Gustavo Villani, o comentarista Caio Ribeiro está aqui ao meu lado na cabine. A Premier League segue forte e já já tem mais bola rolando para você. É Manchester United contra Southampton. Eu só espero um bom empenho das duas equipes, que não fiquem só na retranca. Armstrong. Tem campo, vai conduzindo. De Gea, atento.
E o Manchester United está escalado para o jogo. Tem De Gea no gol. Maguire é o titular com Varane lá atrás na defesa. E Cristiano Ronaldo fecha a escalação no ataque. Eles recuperam a bola na defesa, na moral. Cristiano Ronaldo está em campo. É claro que a gente... E ele bateu! Salva De Gea! Bola com Ward Prowse. Pro gol, bateu! Defendeu De Gea! Fecha o gol! O De Gea foi bem demais nessa. Tira mal a bola do cruzamento, segue o ataque. Bloqueio preciso. Cai o Manchester United, vem de uma vitória no confronto contra o Chelsea. Conquistaram 2-0 fora de casa. E pelo futebol que eles apresentaram, eu acho que eles vão buscar e conseguir mais uma vitória hoje. A marcação vai pressionando na saída para o jogo, olha só. E recuperou no ataque. Elanga. Bola desviada, escanteio, segue a pressão. Quem sabe esse escanteio é a chance que estava faltando. A torcida acredita no gol de desempate agora. Foi limpo na bola. Ele escapa, vai embora. Elanga. Cruzamento na área para o CR7. Puro tempo de reação, ele defende, faz milagre cara a cara, Caio. A bola já estava em cima, mas ele fechou muito bem o ângulo. Ele vai ganhando metros, vai ganhando campo. Não deu ataque, eles perderam a bola. Tem gol no Etihad Stadium, informação. Guga, saiu o primeiro gol do City. Anota lá que é dele, gol do Haalandinho. A bola pega um desvio e tira o goleirão da jogada. Agora tá 1-0 no placar, aos 31 minutos da etapa inicial. Não escapa nada da transmissão da EA Sports. Essa é a Natália Lara. Toca, entrega a bola de presente. Acabou. Arbitragem. Vamos nessa. Bola rolando no segundo tempo aqui no Old Trafford. Vai avançando bem. Trabalha bem De Gea. McTominay. A galera se levanta. Quer o chute. Busca o goleiro. Foi bonito o salto. Escanteio. Tá na área. Afasta a bola cruzada. Afasta mal. Segue o perigo. Bruno Fernandes. Belo corte, mata o passe. Teve gol no Etihad Stadium em Manchester. Então, Guga, foi o primeiro gol do Aston Villa. Anota lá que quem marcou foi o Bailey. Pegou bem na bola, de voleio, sem chances para a defesa. Agora está empatado em 1-1 com 10 minutos jogados no segundo tempo. Obrigadíssimo, Natália Lara. Antecipe, corta na área. Todas as emoções da Premier League. Manchester United. Livre, livre, sobra campo ali. É o pai! Gol! CR7 para tirar o zero do placar do jogo. Recomeça o Southampton, vamos ver como reage agora atrás no placar. Retoma na área, boa, boa para a defesa.
está chamando a atenção a pouca posse de bola do Manchester United. Mas essa posse menor não significa menos volume de jogo. O time soube ficar na frente e isso é o que vale de verdade. Aparece, intercepta, acaba com o ataque. A EA Sports ao vivo informa, 30 passados, segundo tempo. Fiquem com a EA TV, a casa do futebol ao vivo. A gente volta com mais uma cobertura para vocês. Olha, Vilani, o jogo promete. Se joga no ataque para tentar um empate no final. Sobra campo, dá para avançar. Entrega a bola, passe ruim. A torcida mostra toda a festa, apoio, o time ganha e eles querem mais. É linda a festa aqui no estádio, com certeza estão empurrando o time. Cortou, pressão no ataque. Pegou o goleiro. Tem jogo ainda, Caio. Jogou fora a chance de matar o jogo. Tá tudo aberto. Arbitragem aponta, indica mais um minuto de acréscimo. Termina o jogo, Manchester United vence. Arsenal e Manchester United se enfrentam logo mais. Você é o nosso convidado. Que jogo é esse? Venha com a gente, divirta-se! A balada está aqui, ó, na tela da EA Sports, a partir de agora ao vivo do Emirates Stadium, na imensa capital inglesa. Estamos aqui, eu, Gustavo Villani, com o Caio Ribeiro nos comentários para todas as emoções do jogo. Emoções da Premier League ao vivo. Vamos acompanhar os lances do futebol inglês. É o Arsenal e Manchester United. Villani, acho que tem tudo para ser um bom jogo hoje. Com os dois lados jogando em direção ao gol. Chega firme, limpo e tira. Falta marcada a favor do United. Corta a zaga, mata o ataque. E o Manchester United está escalado para o jogo. Tem De Gea no gol. Maguire é o titular com Varane lá atrás na defesa. E ainda tem ele, Cristiano Ronaldo, comandando o ataque. Gol no jogo do West Ham. Quero ouvir. Então, Guga, foi o primeiro gol dos Hammers. Agora está 1-0 no placar com 10 minutos jogados. Obrigadíssimo, Natália Lara. O goleiro fica com a bola do cruzamento. Defesa fácil. Bruno Fernandes perdeu, foi mal. Cristiano Ronaldo está em campo. É claro que a gente vai ficar de olho nele, cara. Villani, ele está numa fase incrível. Brinca para desempatar, atenção! No placar. Xhaka. Eles vêm pro ataque descendo a ladeira. Pra arriscar, pra fazer. Gol! Duas
Palmeiras para deixar o adversário contra as cordas atordoado. Dois gols de vantagem. O Arsenal até aqui tem mais a posse da bola, o que mostra que o time não tirou o pé, mesmo com a vantagem confortável no placar. Merece muito essa vitória até aqui. Domina, levanta a cabeça, toca de lado, espera o momento certo, a brecha na defesa adversária. Tem bola na rede, saiu o gol no Stamford Bridge. Guga, saiu o primeiro gol. Bate que dá, saca! Defendeu o De Gea, fecha o gol! O De Gea foi bem demais nessa. Placa levantada, o técnico decide mudar a equipe. Intercepta e mata o ataque. Foi mal. Que chance! Pega o goleiro, segue o lance. Linha de fundo, é escanteio. Apita o árbitro. Arbitragem apita, recomeça o jogo. Os Red Devils estão apanhando e feio. Tem muito jogo por vir, quero ver. Odegaard. Olha só o gol. E é pênalti! Lance claro, agora eles têm a chance de ampliar o placar. O time está nervoso, Villani, eles sentiram o placar. Se não botar a cabeça no lugar, vai ficar pior ainda. Bola direto, viaja para a área. Manda, na direção do gol. Tava na bola o De Gea. Todas as emoções da Premier League na EA TV. Em breve, Arsenal desce sem marcação. Defendeu impedindo o gol. Falta marcada a favor do United. Que ficou só no papo, na ameaça. Quer conversa? Vai lá na conversa com o Bial. Segundo tempo, 15 minutos. Temos pelo menos mais 30 com bola rolando. Shaw. Intercepta a zaga, mata a jogada. Vai tentar armar o contra-ataque. Desce no contra-ataque. Perde a bola, o contra-ataque era bom. Rashford. Cristiano Ronaldo com a bola. Cristiano Ronaldo, que passe! Boa defesa, não deixa entrar. Substituição no Arsenal, vamos ver. Cobrou, manda na área. Falta a favor do Arsenal. A EA TV é a casa do futebol ao vivo. Temos muita cobertura para você. Promessa de um bom jogo. São duas equipes de ótimos elencos. Pressão, recupera a bola no ataque. O árbitro apita falta. Carrinho imprudente no mínimo. Partida perto do fim, placar só aumenta. Final de jogo, tudo decidido. Intercepta a bola no ataque. Gol! 1, 2, 3, 4. Isso sim é uma goleada.
Não perca a conta. Goleada. 4-0. Odegaard. Bola enfiada. É para correr. Gabriel Jesus. É só fazer. Vai mal no passe. Dá de graça. O árbitro encerra o jogo. Derrota. Bola rolando.